Então, gente, então foi isso. Esqueci. Eu vou ter que mostrar as coisas, né? Mas eu tenho que ir rapidinho. As coisas que eu ganhei na escola da professora. Só que já foi todos os chocolates. Mas eu vou mostrar. É muito fofinho. Esperem aí, gente. Gente, como eu disse, aquelas orelhinhas de coelhinho, ó, vou mostrar pra vocês. Essa aqui, né? Eu que fiz e a professora me deu, né? No dia que o coelhão veio lá na minha escola. E na salinha que eu fico. E ela também deu esse com plástico, cheio de chocolates aqui dentro. Veio com 2 bis, um pacotinho azul Lacta, um chocolate pequenininho, um sonho de valsa e um outro que eu esqueci, que o plástico é marrom com preto, eu acho, alguma coisa assim. E a Lacta também, eu acho. Oh, mas também ganhamos esse. Gente, e se vocês quiserem entrar lá no Face da minha professora, é Tatiana Rocha, porque você vai ver todas as fotos. A foto do carnaval, a foto do dia do índio, eu acho, que eu não tava, eu ainda não entrei. Eu entrei faz pouco tempo, eu acho que eu entrei em março. E aí, gente, eu entrei em março. E aí, né, foi isso. Então, um beijão e tchau, tchau, galera. Boa noite, né, gente? Derek com os anjinhos. Amo vocês.